todos e todas. Bem-vindos ao curso Alimentação Escolar como Estratégia Educativa para uma Vida Saludável. É um gosto estar aqui para, em nome de toda nossa equipe, dar-lhes as mais cordiais bem-vindas. Este curso foi desenvolvido no marco do projeto Consolidação de Programas de Alimentação Escolar para a América Latina e o Caribe, que é uma iniciativa da Cooperação Técnica Internacional Brasil-FAO. Nós trabalhamos desde o ano 2009, buscando fortalecer e consolidar programas de alimentação escolar em nossa região, em uma aliança entre o governo do Brasil e a FAO e as FAOs, representações de todos os países. Este é o segundo ano que nós oferecemos este curso. E no ano de 2020, ele foi oferecido a Peru, Colômbia e Guatemala. E neste ano de 2021, nossa ideia é oferecer a seis países, incluindo estes três, e mais Equador, República Dominicana e Paraguai. Sejam todos muito bem-vindos. Este curso foi preparado para vocês. Vocês vão observar que estamos tentando inovar, trazer pessoas com muita experiência de vários países, trazer experiências exitosas de vários países, boas práticas em todos os temas, e dizer-lhes que educação alimentar e nutricional é um componente muito importante da alimentação escolar. E que é por meio este tema, educação alimentar, que nós vamos perceber que tanto esta relação entre o sujeito e o alimento tem que ver com a qualidade de vida de cada um, das sociedades e do planeta. Observamos nesta pandemia a importância de que os indivíduos tenham uma alimentação escolar ou uma alimentação familiar, uma alimentação social saudável, porque a alimentação genera muito mais potencialidade de enfrentamento de uma pandemia. E uma alimentação de qualidade genera potencialidades de sair da pandemia com muito mais força e com muito menos perdas. Então, é importante pensar que nós estamos aqui tratando de um tema que é a alimentação da vida das pessoas. E que isto, na escola, é uma oportunidade de promover, capacitar as pessoas a entender as dimensões antropológicas, econômicas, sociais, ambientais, nutricionais, estéticas, gastronômicas do alimento. E que cabe a cada um de nós que trabalhamos com educação, com agricultura, com saúde, oferecer condições de que as pessoas possam compreender este processo na vida social. Compreender, por exemplo, o que significam os etiquetados, o que significa obesidade, desnutrição, que implicações tem isso para nossas vidas e como enfrentá-los e como combatê-los e como sensibilizar e conscientizar as pessoas a respeito desses importantes temas. Muito bem, é muito importante pensar que os programas de alimentação escolar sostenibles, por os quais hemos trabalhado desde o ano de 2009, compreendem que esta educação alimentar e nutricional é um componente importantíssimo para lograr a ter um programa como uma política instituída, consolidada e fortalecida. E por isto, nós estamos oferecendo a vocês a oportunidade de aprender, construir conhecimentos, compartilhar conhecimentos e cambiar a prática de cada um em los países em favor de oferecer, seja em período de pandemia ou pós-pandemia, as condições de alimentação adequada, saudável, de fresco para todos os estudantes. Nós temos aprendido nesse Ano Internacional de Frutas e Verduras como é importante oferecer estes produtos alimentícios, estes gêneros, em nossas dietas. Como é importante garantizar aos estudantes que em nossa região são cerca de 87 milhões que dependem, muitas vezes, de alimentar-se melhor em espaço escolar por meio da oferta de alimentação escolar e, neste caso de pandemia, de aquilo que se está oferecendo às famílias. É muito importante pensar que a nós, cada um desse seu espaço, cabe a tarefa de oferecer o melhor de nós e garantizar a eles o direito humano a uma alimentação adequada.
Nosotros, para informarlos también, me gustaría decirle que este curso se inicia a partir del 17 de mayo. Ustedes ya pueden ver esta plataforma, ya están logrados. Ustedes pueden, a partir de ahora, entendiendo que ya están en el curso, navegar por la plataforma, conocerla, quizás disfrutarla, compartir ideas ya y especialmente conocer el guía de orientación del curso. Y a partir del día 17, los tutores entrarán en contacto con ustedes y conociendo este guión, ustedes van a poder dialogar, sacar dudas, hacer comentarios y cambiar informaciones entre sí y con ellos. Muy bien. Esta bienvenida es para decirles que todo esto fue preparado con mucho cariño, buscando los mejores especialistas, los mejores temas, las mejores metodologías, las mejores innovaciones para que ustedes alcancen el objetivo final, que es comprender mejor y aplicar acciones de educación alimentar y nutricional en el marco de programas de alimentación escolar en todos los países. Así que les dejo, en nombre de nuestro equipo organizador, que son muchas personas que trabajan por ustedes aquí detrás de mí, hay mucha gente buena que se dedica día y noche para que este curso salga de la mejor manera. En nombre también de nuestros colegas de FAO, de todos los países, de nuestros colegas representantes de gobiernos de todos los países, de la Cooperación Brasil-FAO, aquí representada por el FNDE, Fundo Nacional de Desarrollo de la Educación, y Agencia Brasileña de Cooperación. En nombre de todas estas personas, nosotros les deseamos un excelente curso, con mucho suceso, con muchos aprendizajes, y que al final, que ustedes nos cuenten cómo fue esta fantástica experiencia de navegar y viajar por el conocimiento acerca de este tema tan importante para cambiar nuestra vida y nuestra historia durante pandemia y pós-pandemia. Un abrazo fuerte y dejamos a ustedes nuestra fuerza, nuestra voluntad y nuestra pasión por todo esto que hemos hecho y que está dedicada a cada uno de ustedes en esta hora. Besos.